Eu vim ao Largo da Ordem, aonde está o módulo da Guarda Municipal, para dizer que nós equipamos a Guarda. Colocamos 14 milhões de reais em armamentos, coletes, viaturas, motocicletas e bicicletas para cuidar dos guardas que cuidam da gente. Eu dedico esse programa à sagrada memória do comandante Odegar Nunes Cardoso, que esse ano nos deixou. Quero também dizer que zerei o Banco de Recursos Humanos da Guarda Municipal. Contratei 462 novos guardas e hoje nós temos um efetivo de 1.600 mulheres e homens na Defesa Social de Curitiba. Claro que, havendo necessidade, nós chamaremos novo concurso. É minha ideia deixar sempre a guarda com efetivo próximo a 2.000 pessoas. Eu quero dedicar também uma homenagem ao guarda Ulisses de Souza, que era o guardião do patrimônio cultural do cemitério São Francisco. Era um guarda exemplar. Chegava antes do horário, saía depois do horário e fez direito o seu ofício de cuidar da cidade.